A reformulação do time é uma das metas da direção do Inter para a próxima temporada. Enquanto alguns jogadores estão com o contrato se encerrando, outros buscam lugar no grupo para 2014. Acompanhe. Klemer promoveu alguns jogadores da base, como Valdívia e João Afonso. Uma mescla entre novatos e experientes. Tem que ser devagar, gente. Não pode ser, não. Você não pode pegar uns garotos e botar assim diretamente. Você pode queimar o atleta. Tem jogadores que sustentam, mas tem jogadores que não sustentam. Tem uma diferença grande. A gente não pode chegar agora encher o time de garotos aí, porque aí não vai dar certo. Essa renovação ela tem que ser feita devagar. Enquanto alguns chegam, outros podem estar de saída. O momento do Inter é de renovação do elenco. A direção ainda está definindo quem fica e quem sai, mas três jogadores têm contrato somente até dezembro: Índio, Kleber e Gabriel. Fazendo uma avaliação, no Inter eu sou um dos jogadores que mais jogou esse ano. Você falou mais de 50 partidas. Em alguns momentos, pode até ser que oscilando um pouco junto com a equipe, mas acho que é normal se você fizer. Se fizer 10 partidas mal ou mais ou menos, enfim. O próximo compromisso será no domingo contra o Atlético Paranaense, justamente o responsável pela eliminação da equipe na Copa do Brasil. Para o Inter, o G4 é um sonho distante. O Colorado precisa vencer os últimos 7 jogos e torcer por resultados paralelos. Somando mais pontos, terminando com vitórias, acho que aumenta a condição de confiança de todo mundo. Para todo mundo também continuar no projeto 2014, de um Beira-Rio novo, de um novo ano, de a gente buscar outros resultados, de repente você procurar se firmar e dar essa condição de confiança para que a comissão e diretoria também te mantenha aqui. Sem estádio, sem vaga e sem técnico definido para o ano que vem, o time apenas cumpre tabela no Brasileirão e espera por dias melhores, até porque as mudanças já começaram. Estava aqui observando a reportagem da Roberta e vendo assim, o Internacional é um clube sem estresse, né? O Internacional é um clube tranquilo, não tem que olhar para a tabela, não tem que ver se vai preservar alguém ou não. Né? Aí fica preocupado com o canoísta. Aí o canoísta começa a ser motivo de preocupação, né? Vira notícia. E essa reportagem aí, o Chico lembrou aqui, enquanto a reportagem estava entrando no ar, é uma reportagem para dezembro, né? É. Na verdade é isso, nós estamos colocando ela em outubro, né? O que nós vamos fazer em dezembro, Chico? Olha, usar a criatividade. Por isso que eu falei, cara, antecipa as férias, deixa a gurizada jogando, aí o pessoal chega mais cedo. Ainda não pode fazer isso, né? Ainda não pode fazer isso. Eu só quero fazer um reparo no que tu disse, né? O Internacional tem que olhar para a tabela, sim. É, não, é. Porque, por enquanto, são 42 pontos, é décimo colocado. Não, é mais um pontinho só. Um pontinho. Um pontinho. Hoje a projeção é de 43 para não cair? 42, né, Paulinho? O Inter é 42. Então já está no limite. O drama é o seguinte, né, Meneghetti? Então, tá, folha de pagamento de mais de 10 milhões de reais. O Inter não brigou por título essa temporada. Pelo segundo ano. Mas segundo o Ribeiro. Então, ganhou o título na temporada. Está tudo certo. O Ribeiro não dá para considerar o campeonato gaúcho. O Chão não se considera. Uma folha de pagamento de mais de 10 milhões de reais. Não brigou por título internacional. Mas os jogadores que o Internacional trouxe. Absurdo. Não dá para se contentar com o Gauchão, né? Eu não estou contente com o Gauchão, estou dizendo que o Inter ganhou um título. Não, o Inter não ganhou um título. O Gauchão não é título. Também ganhou um título, mas é inexpressivo. O time já disputou 3 finais de Libertadores, 2 finais de Mundial, é campeão do mundo, é bicampeão da América. Tricampeão brasileiro invicto, campeão da Copa do Brasil, já ganhou tudo. Aí tu acha que tem que comemorar o Campeonato Gaúcho. Vem cá, Ribeiro, ganha o Campeonato Gaúcho, pega a taça, bota lá no museu e terminou. Não é nem mais do dia seguinte, terminou. Qual é o Gauchão é tão, não vale nada porque tem uma crise. Qual é o... Porque só mais quem perde. Gauchão é um Grenal de 16 times. Ganhou o Inter esse Grenal. É. Pronto. Não, e Gauchão só tem representatividade para quem perde. Se o Gauchão fosse tão importante, o Dunga não teria sido demitido. Aliás, o Gauchão não tem tido nem representatividade para quem perde. Porque quem perde geralmente é quem largou o campeonato, como foi o Grêmio. O Gauchão conta assim, ó, ganhou uma Copa do Brasil e o Gauchão. Aí conta um pouquinho, ó, ganhei dois. Assim, qual foi? No conjunto, não isolado. Qual foi o último título expressivo do Internacional? A Recopa, né? 2011. Quer dizer, o Internacional... É um torneio, né? Aí é que tá. O Inter vai pro ano que vem já no seu título internacional. Só ganhou porque venceu a Libertadores. O Inter vai pro seu terceiro ano sem título expressivo. Já começa uma fininha aí. Já começa a gente ter que cobrar mais do Internacional. A gestão Giovanni Luigi, ela é lamentável no que diz respeito à competitividade de um time. E ela se torna mais grave ainda na medida em que o clube teve condições de gastar bastante com jogadores. Quer dizer, faltou competência para formar times competitivos. Concordo, mas também é fato que a gestão Giovanni Luigi montou bons times, né?
Não montou bons times. Não. Trouxe bons jogadores, mas escolheu mal o seu treinador, ou demitiu depois o que deveria. Mas, os treinadores não conseguiram fazer bons times. O Inter teve time nesses últimos anos, não, né, Baldassi? Não, teve grupo. Não teve time. Então? Time não conseguiu ter porque foi incompetência também da direção em contratar treinadores ou demitir na hora certa treinadores. Eu não acho que o Dunga tenha sido um erro, porque nenhum de nós disse que foi um erro quando o Dunga foi contratado. Não, com certeza. Agora, foi um erro não ter demitido um mês e meio antes, quando se viu que o Dunga, infelizmente, não fez um bom trabalho no Internacional. Aí foi um erro. Não, a direção tem inúmeros erros pontuais que a gente pode analisar, mas é fato que a gente já falou aqui, manteve o D'Alessandro, manteve o Damião, que hoje a gente pode discutir, mas na época foi elogiado, manteve o Damião. Eu não quero tirar o mérito do Giovanni Luiz, que provavelmente daqui 10 anos, quando o Grêmio ainda estiver discutindo o mastodonte, o Frankenstein, que é o contrato que fez com o AS, nós vamos estar elogiando o Giovanni Luiz pelo contrato que fez com o Andrade Gutierrez. Giovanni Luiz talvez seja lembrado só por isso. Por não ter criado um problema para o Internacional. Eu quero esperar um pouco, tá? Rio. A gente já conhece. Que nessa época o contrato do Paulo AS estava tudo maravilha, quando a arena não tinha sido inaugurada. Eu quero esperar um pouco. Mas não é. É que depois disso nós tivemos conhecimento do contrato do Inter com o Andrade Gutierrez, que vazou, e tivemos conhecimento do contrato do Grêmio com a AS. Tá. A do Inter é melhor. O Inter vai ser com esse torcedor aí que vai ter o seu acesso dificultado em razão da valoração dos preços. Mas isso é normal.